Olá, pessoal. Sejam todos e todas muito bem-vindos. Meu beijo e abraço aos bonitos e às bonitas. Para quem ainda não me conhece, sou o professor João Wagner e esse é o nosso canal Educando Nação. Aqui é o meu compromisso diário de discutirmos cada dia um livro recorrente em concurso público que pode ajudar você a consolidar o seu sonho e se efetivar. E poder, com muito mais tranquilidade, a gente poder desenvolver o nosso ofício sem muitas amarras, submissões e assim por diante. E claro que nesse momento, especificamente, todos os textos, tanto da parte geral que já fizemos para o concurso de Mauá, como também esta semana e estes dias, com os textos específicos do concurso para professor de Educação Básica 1 da Rede Municipal de Mauá, tá certo? Mas claro que o texto que nós vamos trabalhar hoje, ele é recorrente, porque é um texto que fala um pouco sobre como a criança, no processo de alfabetização numérica, né, como que ela lida diariamente com os problemas, né? Então, na verdade, a nossa aula de hoje é um texto, né, na verdade é um capítulo de um livro escrito pela professora Adélia Lerner e também pela Patrícia Sadovski, que na verdade vai falar sobre o sistema de numeração, um problema didático. E elas vão falar como isso se apresenta junto com as crianças de 4, 5 até 8 anos de idade. Então, hoje nós vamos falar um pouco sobre esse universo da alfabetização matemática, que também é um universo bem gostoso, né? Como eu já disse para vocês, a minha experiência na prática com alfabetização foi de apenas um ano, que eu fui professor alfabetizador. Mas eu tenho muito gosto em falar de alfabetização. E sempre que a gente fala de alfabetização, a gente fala muito da questão da escrita, né? E a alfabetização matemática, às vezes, fica em segundo, terceiro, sabe lá que plano, né? E eu gosto muito de falar sobre alfabetização matemática, porque eu acho que isso é extremamente importante. E se a gente entende esse universo da mesma forma, né? E de novo, as teorias psicogenéticas nos ajudam muito, porque elas mostram para a gente como se dá essas fases de desenvolvimento atrelada à aprendizagem de cada criança, e embutir nesse processo e articular a descoberta dos números, e na verdade, muito mais do que as descobertas, como as crianças passam da linguagem falada para a escrita convencional da matemática, do mundo dos números, né? É uma pena que no meu ofício, diariamente, pouco posso falar sobre alfabetização matemática. Então, eu me encho de orgulho e de felicidade de poder ter uma aula em que nós vamos falar sobre um assunto que é extremamente importante e, por vezes, parece que, para algumas pessoas, é menos importante e se esquece um buraco, uma lacuna na alfabetização, quando só se vincula a alfabetização ao mundo da escrita vinculado ao mundo e aos códigos do nosso sistema alfabético, certo? Os números também devem caminhar juntos nesse processo. Então, se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, dá o seu joinha, deixa o seu like aí, tá certo? Também compartilhe com as pessoas para que possam assistir em outras plataformas. E se você está caindo de gaiato aqui, é uma aula específica para assuntos que são cobrados e presentes no universo dos concursos, mas também que, se você aprender um pouquinho na sua prática, você vai conseguir usar e vai ver como esse repertório todo ele é importante para a sua intervenção pedagógica, tá certo? Então, nossos boas noites de hoje, Marta, seja bem-vinda, Bruna, seja bem-vinda, Clarinda, Cleide, beijos no coração. Wellita, Elisângela, França, beijo, Janaína, Maria, Gustavo, Luciana, Luana, Miriam, Valéria, Zélia, beijo, você é uma querida. Parabéns pelo seu trabalho e por todo o seu esforço e dedicação. Zélia também foi uma DI nossa na rede, que a gente tinha muito orgulho pelo trabalho que sempre fez, e não seria surpresa que, como professora também, seria extremamente excelente, caprichosa e zelosa pelo seu ofício. Então, também fica meus parabéns para ela, que foi já ADI na rede. Hoje, a nossa professora concursada efetiva, e o compromisso independe do cargo que você usa e se você é contratado, eventual ou efetivo. Então,
Tem que ficar muito claro que também existe uma coisa no nosso país que parece que o funcionário público não presta, né? O funcionário público é um bando de, é um grupo de pessoas que são só privilegiadas e só cometem roubo, são bandidos, né? Quando, na verdade, é o inverso. Você é político, você, na sua grande maioria, vocês é que são bandidos, vocês que nos roubam tudo, vocês que são usurpadores, e por conta disso, nós temos que, por vezes, gastar do nosso salário para cobrir aquilo que vocês nos roubaram e nos tiraram da educação. Então, mais uma vez, sempre, o meu respeito e carinho para todos os profissionais que atuam nas escolas, principalmente nas públicas, que em muitos casos, como a maioria dos políticos são bandidos e nos roubam, né? E a gente, para não deixar a criança na mão por compromisso, a gente acaba, né, doando o que é nosso para poder cumprir o nosso trabalho. Então, sempre o meu respeito a todos os profissionais da educação desse Brasil, que com muito sacrifício a gente consegue diariamente exercer o nosso ofício, que não é fácil, principalmente quando políticos só usam da educação para ganhar voto, mas no dia a dia esquecem que a gente existe. Tá certo? Dorisvete, Lídia, Márcia, Joyce, boa noite, boa reunião para você. Manda beijo para o Wagner. Elaine, Rose, Ivone. Alaide, Alaide, qualquer coisa, você me corrige, viu? Se eu falar besteira aqui, você me corrige, tá bom? Pelo amor de Deus. Vera, Cleide, Valéria, acabei de sair da aula. Eu também estava na live do professor Wagner. Acabou a live, eu estava já aqui com o celular e com o note, porque acabando a aula já ia entrar aqui na nossa aula. Ah, em primeira mão, eu e o professor Wagner, a gente tem uma live dia 1 de julho, às 20 horas, estaremos juntos numa live. Nós vamos arrebentar. Vai ser melhor que Marília Mendonça, vai ser melhor que Gustavo Lima. Vai estar o Wagner de um lado, e claro, cada um na sua casa, né? Aí vocês vão ter dois opostos falando sobre, claro que com o mesmo gosto pela educação, só que nós temos tratamento em relação à fala extremamente distintos, o que não significa que um é mais ou menos competente do que o outro, ao contrário, né? Eu tenho muito carinho e sou fã do trabalho que o professor Wagner realiza, com a competência e com honestidade. E brigo todo dia para ele e falo, pelo amor de Deus, hein? Você pode fazer qualquer coisa, mas não me faça coisa errada nessa administração. Eu já sou descrente de político. Não me faça ser descrente também com as pessoas com que eu tenho um carinho e amo profundamente. E o Wagner é uma pessoa que Mauá me deu, como deu a Laide, Eneida, Fátima, Valquíria, que às vezes a gente falta só se matar, mas a gente se ama, Bel, Borges. O Wagner falou dela hoje, eu também falo com muito carinho, porque sempre que eu preciso pelo Conselho Municipal, é ela que nos socorre, Edna Almendros, Maria Alice, que é um doce, quem for na secretaria e conhecê-la como supervisora, é uma paixão de pessoa. O William, Denise, supervisora. Então, Mauá me deu um grupo de pessoas, Fátima, que eu sou muito feliz, muito grato que tinha. Tem um grupo que eu sei que tem muito carinho por mim, e eu também os tenho no meu coração e no meu dia a dia. Tá certo? Então, dia 1 de julho, nós não teremos aula esse dia, que tem a live. Também é uma grande aprendizagem, mas eu falo bastante coisa. O Wagner vai falar sobre a experiência e o universo dele como secretário, e quais são os desafios da educação para isso, e eu falo como presidente do Conselho Municipal também, quais são nossos grandes desafios. E olha que nós entramos juntos na prefeitura dia 1 de outubro de 2015. E hoje, meu grande amigo é o secretário de Educação e eu sou o presidente do Conselho Municipal de Educação, que eu tenho muita honra, prazer e orgulho. O mundo, gente, ele não dá volta. O mundo capota. Beijo de luz para quem está incomodado com isso. Mari Paiva, Cida Gonçalves, Maria de Fátima, Martinha, Raquel Buschewitz. Boa noite, minha linda Núbia, Martinha, Márcia Garcia. Tem live da Sandy, mas é que a Sandy com o marido, porque se fosse a Sandy Júnior, nós não teríamos aula hoje, tá certo? Ai, João, mas você gosta? Eu gosto. Como eu gosto de samba, como eu gosto de forró. Aliás, todo mundo sabe, que me acompanha há bastante tempo, que hoje é um dia muito triste no meu cotidiano de vida.
que hoje é quinta-feira. Quinta-feira era o dia que eu ia no meu forró, no meu samba, no meu pagode, no meu sertanejo. E faz mais de 3 meses, sabe lá Deus quando, que eu terei de novo esse meu prazer de quinta-feira, que é sair para dançar, para viver o mundo um pouco, tomar minha água, que eu não bebo, né? Até porque se eu colocar, se eu mandar uma foto para a Laide tomando uma cerveja, acho que ela me roga tanta praga, ela briga tanto comigo que eu fico bêbado só de pensar em tomar cerveja. Então, por isso que eu não bebo, não. Ela pega muito no meu pé, misericórdia. Gabriela Cruz, Edivânia, Jéssica, Kátia, Tamir, Célia, Elisângela Rodrigues, Ivani Nascimento, Patrícia, Terezinha. Atrasou não, filha, estamos começando. Camila, Simone, Edna Almendros, já falei também dela, quanto eu gosto dela, Sandra Coelho, Sônia Marques, Irenice, Andréia, Bianca, Solange, Procláudia, Sandra Coelho, Josiane, Edilene, Henrico. Henrico, é a primeira aula que você acompanha aqui. Nossa, é um nome novo. Fábio, seja bem-vindo. Maria Edna, Alessandra, Maria Aparecida, Luciana, Josi Rita, Angélica. Isso, Zé. Se eu falar alguma coisa errada aqui, meu amor, você pode me corrigir, tá? Sandra Coelho, Tamires, Poliana, Ivonete, Adriano Marinho, boa noite, Sônia. A Zélia foi 15 anos ADI, está há 3 anos como professora. Parabéns, viu, Zélia? Eu tenho você com muita conta. E olha que eu encontrei com a Zélia poucas vezes, mas acompanho o trabalho e a gente não precisa estar grudado, ficar o dia inteiro para ter admiração pelas pessoas, né? As pessoas podem fazer um bom trabalho, a gente pode admirar sem ter nenhum tipo de vínculo. E a Zélia é uma dessas pessoas que faz, e o que eu posso acompanhar sempre é com muito carinho. Rosângela também, beijo, sempre obrigado pelo carinho. Vai chegar sim, Fábio, tem que estudar e foca no que nós vamos falar hoje, que você vai ver. Eli, Viviane, Gisele, Aldenice, eu estou ótimo, Aldenice, graças a Deus. Vai ser top a nossa live, sim, misericórdia. A Lilia Mendonça vai surtar e vai travar o YouTube. Nós dois juntos, segura, vai travar com o YouTube. Jéssica, fale com Deus mesmo, Fábio. Ter fé, cada um tem a sua, e eu respeito muito, e como também respeito as pessoas que não têm fé, que são ateus, agnósticos, é um caminho que cada um escolhe a seguir. Como eu também tenho fé de acordo com aquilo que eu acredito. É muito bom. Olá, Sandra, obrigado pelo carinho. Sérgio Santos, seja bem-vindo, sumido. Beijo para você, Kátia, Edivânia, Cleide. A live do dia 1 será às 20 horas. Eu e o professor Wagner. Sandra Coelho, Selma Belo, meu amor, gosto tanto de você também. Tem tanta gente Mauá, que eu nunca fui supervisor, são gestores, mas eu tenho um carinho tão grande. A Selma é uma delas. Tem várias pessoas, porque senão eu não falo o nome, é que nem todos os nomes vêm, mas tá bom? Mas eu tenho um monte. Rafael Dias, Ana Teixeira, Gisele, Adriana, Dani Germano. A Dani também tem um carinho imenso, ela faz um trabalho brilhante. Kátia, muito bem. Oi, Henrico! Beijo para você. Ó, se você vê que a mamãe não está estudando direito, não é, Samira? Puxa a orelha dela, viu? Igual a mamãe dá bronca quando você não faz as coisas, puxa e fala, mãe, tem que estudar, tá certo? Tem que estudar para passar no concurso. Quer passar no concurso, vai ganhar dinheiro para comprar brinquedo para você, para comprar roupa, tá certo? Começa a cobrar. Tá bom? Ana Teixeira, você foi minha aluna, meu amor. Aluna onde? Em escola, no Cursão Santa Rita, em palestras, aonde foi? Seja muito bem-vindo. Eu fico muito feliz quando vejo pessoas que já passaram pela minha formação, como a Elisângela, que está sempre acompanhando aula, e foi minha aluna, a Elaine, que trabalha comigo na mesma escola, agora a Ana Teixeira dizendo que foi minha aluna. Então, todo mundo seja bem-vindo. Isso, Henrico.
pega no pé, tá certo? Em 97, no ensino médio, Ana Teixeira. Misericórdia. 97? 97 eu dei aula no Brizabella. Ou foi no Brizabella, ou foi no Borges, ou foi no Casa Santa. Foi por essas escolas que nesta época eu passei. Seja bem-vinda, tá certo? Sandra Cristina Garcia também. Então, sejam todos bem-vindos. Bem, hoje nós vamos, então, Brizabella. Muito bem. Eu estou no Borges até hoje, misericórdia, há 25 anos. Então, hoje nós vamos falar sobre Andréia Augusta, que em casa todos já são seu fã. Beijo para todo mundo aí, tá? E pega bem na orelha para Brizabella, né, Elis? É que também foi, eu também te dei aula nesse ano, provavelmente, né? Eu acho que você, Elis, foi minha aluna da turma de 95, não foi, bonita? Eu acho que eu dei aula para você lá em 95, no segundo ano do médio. Fábio Clécio, da Educação do Campo. Educação do Campo, eu tenho um carinho tremendo. Tenho alguns amigos que fizeram um mestrado comigo, então um doutorado, que eles trabalham com educação no campo, lá em Pernambuco, e fazem um trabalho maravilhoso. E eu aprendi muito, pude aprender com eles um olhar muito mais qualitativo sobre educação do campo. Tá certo? Então, seja bem-vindo a São Paulo, Fábio, e que você possa ingressar conosco em Mauá. Tá certo? E todos vocês não esqueçam de ir lá me abraçar. Bem, nós vamos falar hoje sobre o sistema de numeração, um problema didático. Então, como eu havia explicado, nós vamos falar hoje sobre um pouco de alfabetização matemática, tá certo? Então, na verdade, é um capítulo, é o capítulo 5 de um livro chamado Reflexões Psicopedagógicas. E, meu filho, você vai acostumar logo com a zona urbana, viu? Se prepara, Fábio. Então, na verdade, nós vamos falar hoje sobre por que tanto a Adélia Lerner, que a gente sabe o quanto ela é uma grande alfabeto, uma grande estudiosa de alfabetização, e claro que também fala de alfabetização pelo mundo da escrita, mas ela também converge muito pela alfabetização desse mundo e desse universo numérico. Tá certo? E a Patrícia Dovis também são duas estudiosas que falam sobre alfabetização matemática, né? Então, o texto de hoje, né, o livro de hoje é O Sistema de Numeração, um Problema Didático, né? Então, na verdade, as duas pesquisadoras, a Lerner e a Sadovinsky, elas foram, na verdade, analisar e pesquisar como que é essa dificuldade de acesso ao sistema de numeração pelas crianças, né? Porque para as crianças é um enigma essa relação entre o agrupamento e a escrita numérica, porque às vezes para a criança, essa coisa quando a gente explica para elas, ah, vai um, peço emprestado, é difícil a criança fazer esse vínculo entre o que a gente fala e o que a gente escreve. A questão de unidade, dezena, centena, milhar, a gente chama isso de notação posicional. Como explicar para a criança o sistema decimal de base 10 e por que que é base 10, né? E nessa pesquisa elas percebem, né, que acertando ou errando, as crianças não percebiam que os algarismos convencionais estão baseados no nosso sistema de numeração. Então, por quê? Porque antes de pensar, na verdade, a criança naturalmente tenderá a escrever esses números em função muito mais do que o que ela ouve, e em função do que ela ouve quando ela transcreve, ela faz uma leitura da fala, transcrevendo para a escrita, que aos nossos olhos não seja a escrita que nós chamamos de convencional, tá certo? Então, o que que elas vão estabelecer? Que as crianças elaboram o conhecimento do sistema de numeração antes de ingressarem na escola, porque isso é um fato. É do mesmo jeito que a gente tem clareza que
que as crianças vêm letrados para a escola, porque reconhecem esse mundo da escrita no seu cotidiano, não pensem vocês que as crianças só vão aprender, mesmo que com cálculo mental, reconhecer algum número, alguma expressão, quando chegam no ambiente escolar. Essas crianças viveram e passaram por experiências, ou que a família estimulou, ou porque os meios de comunicação, ou porque o universo infantil que ali foi propiciado com desenhos, com jogos, também mostram. A gente sabe hoje, quem acompanha, quem tem filho pequeno e acompanha esses canais educativos, esses canais inúmeros que tem com relação aos desenhos, essas histórias e essas possibilidades da matemática, elas estão inseridas o tempo inteiro nesse cotidiano, né? Então, a criança vem para a escola com esse repertório. Então, é fundante que a escola também reconheça esse repertório antes da tomada ou do encaminhamento de qualquer situação. Na verdade, a regra é: a escola, para responder e entender a singularidade da criança, ela precisa reconhecer esse espaço e entender esse indivíduo na sua singularidade, fazendo sondagem para tudo. Então, aqui também fica uma crítica aos professores que são contra sondagens. Você pode não concordar com o tipo de sondagem. Aí eu consigo respeitar. Agora, você que é contra a sondagem, não dá para achar que isso é uma possibilidade correta. Ao contrário. Então, algumas pessoas ficam bravas. Ah, é porque sistema de ensino manda sondagem. Volto a dizer. Eu, professor, posso questionar, e não existe esse papo. Ah, só tem sondagem para primeiro ano, só tem sondagem para o ensino fundamental. Sondagem tem no espaço escolar desde sempre. Porque se alguém começa qualquer atividade sem saber quais são os limites, os tempos e formas de aprender do seu aluno, você, me desculpa, está na profissão errada. Você está de gaiato no navio aí, entrou pelo cano e quer levar todo mundo pelo cano no pacote. Ai, mas eu faço, se você faz, é uma sondagem, criatura. Então, volto a dizer, as pessoas podem questionar o tipo de sondagem. Agora, você falar que é contra qualquer tipo de sondagem, aí você precisa mesmo voltar, ler um pouco mais para os bancos escolares e entender, até porque você é uma exceção no mundo, contrariando todos os autores que vão falar o tempo inteiro que diagnóstico, desenvolvimento real, como Vygotsky propõe, conhecimento prévio, como Zabala propõe, repertório, experiência e vivência, como todos os autores de alfabetização, Délia, Thelma, Yara, Magda Soares, Ana Teberós, Emília Ferreira, Beatriz Nogueira, todos esses autores de alfabetização vão falar sobre isso. Então, você, professor, eu admito quando você fala, não concordo com essa sondagem, porque para minha realidade, tal sondagem é melhor. Ok. Agora, quando você fala, ah, eu sou contra a sondagem, então como que você faz qualquer intervenção pedagógica? Você vai para a intervenção pedagógica sem conhecer quem são os seus alunos? Se a resposta for sim, está na profissão errada. Certo? Que a gente já começa a criar um abismo de dificuldades de aprendizagem, você não levando em consideração o que seu aluno sabe. Então, eu preciso primeiro entender como que essas crianças conhecem e entendem desse mundo da escrita numérica fora do ambiente escolar. Como que as crianças se aproximam desse conhecimento, desse sistema de numeração. Então, primeiro eu preciso entender como esses mecanismos funcionam. E depois que eu entendo como esse mecanismo funciona, eu preciso apresentar situações didáticas que vão favorecer estas relações. Então, na verdade, o que que elas pensaram, né? Elas entrevistaram 50 crianças entre 5 e 8 anos de idade e elas ficaram pensando, quais são as ideias com relação ao sistema numérico, quais são os problemas, quais são as soluções, quais são os conflitos, né? Então, quando ela fala sobre a história do conhecimento que as crianças elaboram sobre a numeração escrita, a gente primeiro precisa entender o que eu chamo de sistema decimal. Gente, eu não tenho dons artísticos nenhum, não tenho impressora em casa.
Aí eu fiquei pensando como que eu ia fazer para explicar algumas coisas que, se eu falasse, talvez você aí não ia entender. Como criatividade é tudo, criativo eu sou, mas eu não tenho dons artísticos, né? Então, eu fiz algumas tabelinhas aqui, que ao longo da aula eu vou falar para vocês, tá certo? Então, o primeiro passo é quando eu falo do sistema decimal, tá certo? Então, o nosso sistema decimal brasileiro, ele é de base 10. E por que de base 10? Chance, se não aparecer que eu estou atrás da folha, tá bom? E por que que ele é de base 10? Porque nós temos 10 números. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e o 9. Por isso, o nosso sistema decimal, ele é de base 10. Se o nosso sistema fosse 1, 2, 3, seria um sistema de base 3. E aí não seria sistema decimal de base 10. Então, o nosso sistema decimal é de base 10, porque ele vai de 0 a 9. Tá certo? E como a gente entende isso? Como que isso se manifesta, né? Porque para as crianças, quanto maior for a quantidade de algarismo de um número, maior é o número que a criança vai entender. É, a posição do algarismo para a criança, na cabeça dela, o primeiro é quem manda. Então, quando eu falo desses sistemas posicionais, né, a gente tem uma numeração que é falada, e a criança, ela se baseia nessa informação falada para desenvolver a escrita convencional, tá certo? E aí eu trago aqui outro desenho para a gente. Então, eu falo para uma criança. A escrita convencional é 4.054. Mas eu falo para a criança o quê? 4.504. Para a criança, então, 4.504. Isso significa que a criança pode, embora a nossa escrita convencional seja esta, o 4.054, para a criança, ela pode apresentar esta escrita falada, porque primeiro é a fase que ela vai entender. Porque a criança entende a numeração primeiro falada. Então, ela vai. É um processo que não ocorre rapidamente. Então, primeiro, quando eu falo números para as crianças, elas vão escrever. Muitas vão escrever deste jeito, porque é assim que nós falamos. A escrita convencional é assim, 4.504. Mas quando eu falo, percebam que a primeira fala é a que ela vai entender como maior. Então, eu falo o quê? 4.000. 4.504. É assim que a gente pronuncia esta escrita convencional. Então, às vezes não, né? Muitas vezes, as crianças tenderão a escrever como se fosse algo por extenso. Tem crianças, inclusive, que vão escrever 4.500 acrescentando mais um zero e o 4, que a gente fala 4.504. Normalmente as crianças entenderão assim, mas tem criança que, por exemplo, numa sondagem, pode ainda acrescentar um zero aqui. Porque este processo da escrita convencional para a fala é um processo que não ocorre rapidamente. Por quê? Porque na numeração falada, como eu disse, as crianças elas vão se basear nas informações faladas para depois desenvolver essa escrita convencional, tá certo? Então, o que que é importante com relação a isso? A gente fala do sistema de numeração posicional. Pode também ser, Priscila. Existem várias possibilidades que as crianças vão apresentar. Eu estou dando só um exemplo aqui, porque se eu fosse ficar dando muito, pode confundir a cabeça, mas são exemplos clássicos, aliás. O exemplo, a criança na sondagem, o professor tem que estar preparado, porque ela pode apresentar isso com 4.000, o 500 mais um zero, ela pode colocar 4.000, pode colocar o 4, o 1 aqui,
1.504 ou 1.000 mais um zero e um 4. Então, o professor precisa estar atento nas possibilidades. Por isso que quando a gente fala de sondagem, de diagnóstico, de entender este universo, não basta apenas pedir para a criança escrever. É importante que nessa relação e nesse diálogo o professor possa conversar com a criança para que a criança possa apresentar os resultados para o professor. Porque, na verdade, os números, eles têm uma propriedade de variável muito grande e também existe uma propriedade que nós chamamos de notação numérica ou de notação posicional. O nosso sistema de numeração posicional, ele é representativo pelo que a gente chama de uma potência de base 10. E por que potência de base 10? Porque a gente já aprendeu que o nosso sistema decimal, ele é de base 10. Então, a numeração falada, ela dá origem ao que nós chamamos de produção aditivas. O que que são? Esse sistema de produção aditiva, ele é um sistema muito mais transparente, né? A produção aditiva é o que nós chamamos de numeração falada. Então, eu falo para a criança, 1.500. Essa é a escrita convencional, mas quando eu falo, a criança vai entender desta forma, 1.500. Nós chamamos isso de origem de produção aditiva. O que que significa isso? A criança, ela vai acrescentar outras informações para melhor entender esse significado, né? Então, por quê? Esse sistema aditivo, ele é muito mais transparente para a criança. O sistema posicional, ele é menos transparente e mais econômico, porque no sistema convencional e no posicional, ele é muito mais econômico, percebam, 1.500. Enquanto que na produção aditiva, olha como eu tenho. Então, as crianças, elas vão adquirir conhecimento e vão estabelecer dúvidas a respeito desse sistema de escrita, e eles vão trazer essas dúvidas, né, para o espaço escolar. E é fundamental que o espaço escolar possa entender como isso acontece. Por isso que o ensino da notação numérica ou notação posicional, ele é um passo a passo e deve ser aperfeiçoado, porque as crianças, elas não estão dispostas a deixar e aceitar essa escrita falada sem que a gente estabeleça para elas contextos significativos. Porque para ler e escrever números é imprescindível as unidades e dezenas. Mas na hora como a gente vai desenvolver esta operação matemática, a criança pode deixar isso de lado e pensar em algarismos alternativos. Porque uma coisa é colocar lá uma soma de 10 mais 50. Vai dar 60. Mas a criança pode fazer esta soma com outros recursos. Ela pode colocar pauzinho, pode colocar coração, pode usar feijão, pode usar arroz. Ou seja, os instrumentos para que a criança chegue a esse raciocínio, a esse cálculo matemático, pode ser com algarismos alternativos. Agora, compreender a notação numérica, a notação posicional, é o ponto de chegada após um longo e difícil percurso, e não é o ponto de partida. Eu não começo a escola ensinando para a criança notação posicional. Primeiro, eu vou começar com a criança, fazendo com que ela entenda como todo esse universo da fala com a escrita convencional se manifesta. Primeiro, a criança precisa entender isto. Quando ela entende isso, eu consigo trabalhar com esta criança o sistema de notação numérica ou notação posicional, como a gente conhece. O que é notação posicional? É aquela regra que nos diz que os números vão ser organizados em unidades, que é apenas um, dezenas, que são conjuntos de dezes, centenas, conjuntos de centes,
e milhares que são conjuntos de mil. Então, é importante que eu trabalhe isso com a criança, mas eu preciso primeiro respeitar este universo da fala para a escrita convencional, principalmente respeitando essas produções aditivas, e depois mostre para a criança como que a gente trabalha com notação posicional. É o famoso arme e efetue. Mas, João, eu posso trabalhar com exercício? Claro que pode. A notação posicional, o arme e efetue, é um exercício de condicionamento, de repetição, de prática. Mas ele é um exercício de repetição, de condicionamento, de prática, extremamente importante, porque será através dele que eu vou poder conseguir entrar nas situações problemas. Para eu falar para uma criança, João foi à feira, comprou 10 laranjas e 5 maçãs. Quantas frutas João comprou? Isso é uma situação problema. Só que se ela não tiver uma base de notação posicional, ela vai ter sérios problemas com isso. Então, é importante, primeiro, mostrar para a criança como isso funciona. Porque compreender isto é o nosso ponto de chegada. Não pode ser o nosso ponto de partida, conforme a Patrícia Stadovski e a Adélia Lerner colocam no seu texto. Tá certo? É importante que a gente leve o aluno ao conflito dessa numeração do que é falada, de como ele escreve. O professor vai ter que trabalhar com respostas corretas, com respostas erradas. As respostas não podem ser um problema e devem, sim, operar a favor do processo do grupo, de cada um. O trabalho em sala ele está envolvido na provisoriedade e complexidade, sendo inseparáveis. E por que provisoriedade? Porque os alunos vão manifestar um repertório muito grande e eu, professor, preciso, na base do erro e do acerto, direcionar. Vamos para um exemplo claro? Claro, eu também fiz aqui um modelinho. Olha que bonitinho. Bonitinho aos meus olhos, né? Porque pode ser que alguém ainda vai criticar, né? Porque ser humano, para botar defeito, tem 500. Então, olha, se o aluno tem clareza de notação posicional, se ele tem clareza dessa notação numérica, então eu coloco lá uma situação, um problema. João comprou 10 laranjas e 60 uvas. Quando a criança tem clareza da notação posicional, ela vai utilizar a unidade e a dezena. Então, tende a sua operação sair corretamente. Por isso que eu falo que eu primeiro vou começar com a criança demonstrando esses universos numéricos. Mas se a criança não sabe notação posicional, isso pode levar... Quando eu falo erro, não é um erro prejudicial. Isso aqui para o adulto pode ser um erro prejudicial. Mas quando o adulto quando vai fazer um concurso, porque se fizer essa conta errada, vai se lascar no resultado. Mas para o universo da criança, entender como se dá a unidade, dezena, centena e milhar é importante, porque quando ela não reconhece este ordenamento de notação posicional, ele pode apresentar situações erradas. Porque, olha, nesse caso aqui, ó, ele coloca o 6 na base da unidade. Como para ele não tem a notação posicional, e ele vai fazer a soma e vai dar 160. Porque a dezena do 10, para ele, virou uma centena. Porque ele colocou os números aqui no raciocínio dele: centena, dezena, unidade. E aí ele faz a conta da 160. Ou ele pode inverter. Ele pode colocar o 6 como uma centena, o 0 como a sua dezena que vai somar com um, e o 0 a sua unidade. E aí, nesta soma dele de notação posicional errada, 610. Agora, este erro é para ser punido? Não! Até porque a gente já aprendeu que nas bases construtivistas, não é isso? O erro é um mecanismo, principalmente na matemática, o erro é um mecanismo que potencializa a aprendizagem. A prática de erros e acertos
é que nos encaminha, tá certo? A entender como isso acontece. É isso, Adriana, fazer o aluno entender o processo, não apenas uma cópia ou a transcrição. Então, claro que à medida que você vai dando exercícios de arme e efetue com rotação posicional, é errando e acertando que ele vai construindo esse processo e esse entendimento. Então, é importante lembrar que nessa fase da alfabetização numérica, o erro também é um mecanismo que potencializa a aprendizagem, tá certo? Então, tem que tomar bastante cuidado com essa mão do professor sobre essa situação. A Solange escreve aqui, né, Solange Santos? Por vezes o professor vai e já diz que está errado. Não foi isso que falei. É verdade, né? Ah, senta lá, faz direito. Não foi assim que eu expliquei. Como se a criança tivesse toda já a estrutura mental para entender essas consignas, né? Consignas, como os autores de alfabetização chamam, é o comando da questão, o que o professor espera que esses alunos consigam fazer. Então, é claro, e por que não? Se a criança apresentar essas possibilidades, conversar com essa criança para que ele mostre qual é o raciocínio. E, em função desse raciocínio, o professor, em conjunto com a criança, começa a construir novos raciocínios para que chegue aquilo que é desejado, que é esperado. Tá certo? Então, até aqui estamos muito tranquilos, né? Então, esse trabalho didático, né, trata em qual objetivo, na verdade? De ensinar e aprender esse sistema básico de numeração, que é o nosso, tá certo? Então, quais são as propostas que tanto a Patrícia quanto a Délia, elas trazem, por exemplo, para a gente utilizar em sala de aula, né? Então, a questão do sistema decimal de posição, a gente pode utilizar a questão de como está a ordem vinculada à ordenação numérica. Então, por exemplo, ela pede fazer uma lojinha na sala, então que as crianças possam trazer coisas, essas coisas terão preços, terão números, e em função disso as crianças vão se organizar. Uma outra dica que ela traz é para ordenar a idade dos familiares, a questão trabalhar com senha, altura. O espaço físico da sala de aula ele é um ambiente muito numérico, né? Porque a gente tem tamanho, tem peso, tem altura, tem número de sapato, tem número de roupa, tudo isso que as pessoas da sala já trazem. Então, o professor também pode utilizar esses números para estabelecer ações para as crianças possam entender. Um outro exemplo também que elas oferecem no livro é, por exemplo, você dá três algarismos para as crianças e pedem para que elas coloquem na sequência lógica e quais são as combinações, as possíveis combinações com relação à dezena e a três algarismos, né? Então, as dezenas e as centenas desses números, tá certo? Porque isso é a quantidade de alunos na sala, meninos e meninas, tudo isso, tá certo? E porque essa compreensão, ela favorece essa organização do sistema. E aí que eu trouxe mais um exemplo para a gente, então, porque acho que fica mais fácil. A minha maior preocupação em dar aula de hoje era que falar sobre o assunto é bom, mas sem uma lousa, alguma coisa para mostrar, este assunto especificamente fica mais difícil, porque ele não é só de base teórica, né? Eu preciso ver, porque vendo eu entendo. Quando cair lá no concurso, eu também vou entender como isso acontece. Então, qual que é o exemplo que as autoras trazem no livro? Você propor três algarismos para as crianças. Eu estou propondo aqui: três, dois e um. A primeira atividade é colocar isso numa ordem sequencial. Então, colocou aqui, ó. Um, dois e três. A segunda consigna é: quais são as combinações de dois algarismos que o 3, 2, 1 me oferece? Tio João fez todos aqui. Ah, mas por que você não repetiu? Porque eu falei de combinação com os algarismos, falando de matriz, não probabilidade, viu? Isso a gente ensina lá para o ensino médio, tá bom? Vamos já não começar a querer viajar.
Como assim? Como assim, João? O quê, Sandra Coelho? Fala para mim, como assim o quê, meu amor? Só o como assim eu não consigo te ajudar. Como assim o quê? Escreve assim a pergunta, que aí fica mais fácil para eu poder te ajudar. Só o como assim? Sim, Sandra. É que esse material todo de ficha, tudo isso, eu não tenho aqui comigo, né? Eu teria na rede, nas escolas, mas trancado dentro de casa, tenho que me virar nos 30 com o que eu tenho. Não tenho material dourado aqui, né? Mas material dourado também é uma boa possibilidade, tá certo? Então, aqui, lembra, a primeira consigna era, eu dei três números, o 3, 2, 1. Fala para mim, Sandra, qual que é a dúvida? E aí, 3, 2, 1, a primeira consigna foi organizar em sequência, tá certo? Então, aqui, 1, 2, 3. A segunda consigna é que a criança agrupe estes números com as possibilidades com dois algarismos. Então, veio aqui. A outra consigna é que ele agrupe com três algarismos, tá certo? Então, é só mais um exemplo que elas propõem, que eu achei que se eu trouxesse ele assim desenhado para a gente, ia ficar mais fácil de entender, tá certo? Então, ela vai dar alguns exemplos, né? Com relação à proposta para produzir ou interpretar a ordem, os recursos, né? Então, é importante que a gente trabalhe com números. Sim, Sandra Coelho, mas assim, como assim, João? O exemplo da escritora, mas me diga qual é a sua dúvida? Eu dei vários exemplos das escritoras. Fala para mim qual que é a sua dúvida específica, tá bom? Sim, Kátia, é isso que ela propõe, atividades de agrupamento, com dois, com três, e claro que à medida que avança, com quatro, e assim por diante. Tem que lembrar que isso aqui é apenas um exemplo de várias possibilidades que a autora dá no livro que eu estou dando para vocês aqui. Agora, exemplo, eu trouxe só esse. Mas ela vai falar da questão com relação à ordem, o recurso, trabalhar com o que a gente chama de números inseridos no nosso uso social. Porque trabalhar com os números inseridos no nosso uso social vai estabelecer sentido, torna possível esse entendimento de como funcionam em diferentes contextos, né? Então, o que que elas falam em relação a isso? Formalistas de preço, fazer notas fiscais, listas de preço, por exemplo, para criança é muito bom. Por exemplo, sabe essas coisas de mercado? Na verdade, a própria Base Nacional Comum vai falar sobre isso, né? A PCN também trazia isso com bastante propriedade, quando falava da importância lá na matemática de utilizar esses catálogos que tem em mercado, que tem o produto, que tem os valores, inclusive o professor que é mais atento, ele consegue entender. Por exemplo, eu distribuo para grupo de crianças aquela de qualquer mercado. Só que nesses negócios, nesses panfletos de mercado, vem produtos de primeira natureza, arroz, feijão, óleo, vem Danone, vem bolacha, alguns vêm brinquedos. E eu consigo, inclusive, discutir com as crianças, quando elas fazem, né? Você distribui e cada criança ou cada agrupamento faz. Luciana de Paula, boa noite. Jogo de carta com números. Exemplo, comparar 12 e 21. Qual é o número maior? Pode, tá certo? Tem vários jogos, dominó, existem vários elementos que dão para a gente essas grandezas, tá certo? E aí, por exemplo, quando você, professor, for pedir para fazer uma lista de mercado e você ofertar esses panfletos, observe também, é bem interessante, eu já passei por essa experiência, o critério de consumo das crianças.
Algumas crianças vão propor na sua compra de mercado aquilo que já estão acostumados. A gente sabe quem é o nosso público da escola pública, qual é o perfil que a gente lida. Alguns vão comprar aquilo que percebem que os pais compram, que é o básico: o arroz, feijão, óleo, sal, açúcar. Outras crianças comprarão aquilo que a gente chama de supérfluo, que eventualmente eles veem nas compras, mas têm muita vontade, é natural, porque são crianças. Todo mundo sabe da minha história, que já passei por isso inúmeras vezes quando era pequeno, que é o Danone, que é o chocolate, que é a bolacha. E outras crianças podem comprar aquilo que é o sonho de consumo, que pode ser um computador, que pode ser um celular, que pode ser uma bicicleta. Então, quem é a sua irmã, Sandra Coelho? Também está assistindo aula? Então, beijo para ela também. Então, tudo isso, na verdade, são elementos que, por mais que a gente está usando a matemática, a gente também reconhece um pouco mais como nossos alunos vão se comportar nessa situação. E aí, quando eu me deparei com os alunos que colocaram bicicletas, videogames, na época, né, a minha fala sempre é: tudo isso é possível. E a escola, para nós, que somos pobres, ela é o grande espaço de avanço e de conquista para que a gente possa, no futuro, realizarmos todos os nossos sonhos. O que a gente não pode falar é: ah, para com isso, você nunca vai conseguir. Ah, vamos cair na real, isso não dá. Um salário mínimo, seu pai. É este cuidado com a fala que nós precisamos ter. Mas é importante que, embora a gente está falando de matemática, estamos falando de consumo. Também pode nos dar um repertório de como essas pessoas socialmente se comportam, quais são esses diferentes contextos. Nesse mesmo mercado, a gente pode trabalhar com nota fiscal, a gente pode trabalhar como se fôssemos um grupo de alunos, são os vendedores, um grupo de alunos são os compradores. Então, essas relações todas, só não pode ser no dia de hoje, né? Que eu nunca vi um país de tamanha ignorância como o nosso. No primeiro dia que São Paulo abre shopping, as pessoas lotam o shopping como se a gente não tivesse uma pandemia em 11/6/2020. Vamos ver daqui 7, 14 dias, infelizmente, o que vai acontecer. O povo é sem noção, é sem casinha, literalmente, né? Então, e claro, quando eu falo essa coisa de mercado, de nota fiscal, de ser vendedor, de ser comprador, tudo isso o professor sabe. Qual é o seu perfil de aluno? Se tem a maturidade para desenvolver estas ações ou não, tá certo? Então, por exemplo, transformar a sala de aula num banco, porque também isso prepara para outras situações. Olha, a gente está usando a matemática, mas olha quanta coisa para o exercício da cidadania está embutido. É isso, Sandra Cristina. O que não se pode é deixar o aluno de canto, porque ele não consegue avançar. Existem vários recursos. É isso. Imagino, alguém escreveu aqui, a Valéria Souza. Professor, o assunto é interessante. Como trabalhar isso na atividade remota com crianças de primeiro ano? É mais difícil. Na verdade, nesse caso, a ideia seria orientar os pais para que os pais praticassem isso em casa. E, por exemplo, não estamos pedindo nada demais. Um panfleto de mercado. Ou que o pai pegue uma folha de sulfite e escreva arroz, feijão e coloque valores. Pode fazer fichinha. E aí a criança. Então, assim, claro. Eu estou falando de um universo de pais que tem condições de, inclusive, entender esta consigna e fazer isso com a criança. E aí, claro, tem um outro grupo de pais que as pessoas massacram, e a mim dói muito, é que tem pais que não é que não têm vontade, ou são pais com má vontade. Tem pais, infelizmente, que não sabem o que os filhos deveriam saber com 5, 6 anos de idade. Porque estes pais não tiveram acesso à informação e à escolarização. E aí tem subemprego, se a gente sabe o quanto são explorados, né? Então, e aí
entender a questão da pobreza, entender que o rico não está preocupado com o pobre, se as pessoas acham que isso é ser de esquerda, ok. Se você acha que ser de esquerda é quem pensa no próximo, quem tem solidariedade, quem tem empatia, ok. Continue você vivendo num mundo achando que se as pessoas não são como você, ou se são menores ou piores do que você, ela tem que se lascar. Esse mundo não vai evoluir, infelizmente. Então, hoje mesmo nas redes sociais, um monte de gente postando, né? Ah, se você é a favor do oprimido, se você é contra o opressor, se você, você é de esquerda. Se esses são os rótulos, eu não gosto de rótulo, mas se esse é um rótulo que eu preciso carregar, perfeito. Porque os meus valores são de empatia, de entender, de saber o local da pobreza, mesmo não estando nela, porque já estive. De me colocar no lugar do outro, de parar com essas análises genéricas e generalistas de que o pai que não faz atividade, que o professor manda na atividade não presencial, no trabalho remoto, é um pai folgado, é um pai preguiçoso. Tem também. Tem o pai que é instruído, que tem condições de fazer um bom trabalho com o filho e não o faz. Mas este pai já abandonou este filho desde sempre. Ele não o fez. Não faz e não fará no futuro. Então, este para a gente. Mas não é a maioria. A gente tem um monte de pais que fazem um trabalho muito bacana, que estão aprendendo. Tem pais que estão primeiro aprendendo aquilo que o professor pede, para depois fazer com o filho. Agora, tem pais que, mesmo em querendo fazer, eles não têm como. E não é porque é má vontade, porque é preguiçoso. Porque, às vezes, se você que está assistindo a minha aula tem dificuldade de compreender e entender, você não é melhor ou pior do que ninguém. A gente está aqui para aprender. Só que você que está assistindo a minha aula, provavelmente que é professor, tem inúmeros outros recursos e possibilidades da informação. Nós estamos falando de um país que tem quase 50 milhões que vivem com auxílio emergencial, Bolsa Família, ou estão abaixo da linha da pobreza. Esses não têm para onde ir. Então, por isso que eu entendo, Valéria, e sou super solidário, mas eu, professor, e eu converso muito com o professor Wagner, por isso que eu sou tremendamente contra qualquer profissional que cobre quantidade de atividades em atividade remota e atividade não presencial. Eu bato na tecla que mais do que quantidade, para a gente vale a qualidade. E esta condição de quantas atividades, ela deve ser única e exclusivamente uma relação e uma decisão do professor. É ele quem conhece, não sou eu, o supervisor de ensino, não é o diretor de escola. Quem conhece a sua turma, o diretor pode conhecer todo mundo, mas ele é um generalista. Quem conhece sua turma são os profissionais que atuam nela, que estão ali diariamente. Professor, ADI, auxiliar, seja o nome que queiram dar. Professor de desenvolvimento infantil, são estes que estão em sala de aula. Ah, mas tem professor que é folgado. Isso é a minoria, também tem que parar com essa coisa. E aí, porque tem um, dois professores que fogem um pouco a curva, eu tenho que vir com esta mão pesada para todo mundo. É ruim isso. Então, esses extremos é ruim para todo mundo. Eu sou super solidário, Valéria, ao que você está colocando. Porque uma coisa é eu falar tudo isso e você, que é professor, que tem esta base, consegue entender o que eu estou dizendo. Quando você, professor, propõe isso para alguns pais, porque a gente sabe que para as crianças pequenas, muito pequenas, em alfabetização, as atividades, as crianças, na maioria, estão dependendo de um outro adulto. Até porque, se não for assim, não teria porque ter escola. Vamos só cair nesta realidade também. Se fosse para as crianças fazerem tudo em casa, sem intervenção de ninguém, não precisa ter escola. A prova, a pandemia nos mostra mais uma vez o quanto a escola é importante, enquanto a especificidade humana do docente é importante neste processo. Agora, claro, Valéria, quando a gente propõe isso para as famílias, e isso sempre é muito importante, a gente tem esse cuidado, e o professor sabe quem é a família
que consegue ajudar seus filhos? Quem é a família que o pai... E é uma pena para essa criança que essa família é omissa, mas tem aquelas famílias que os pais até atendem. E não pensem vocês que pai não sofre quando não consegue ensinar. O pai que é comprometido, que tem vínculo com os filhos, eu posso pensar nisso da minha família, meu pai e minha mãe. Por mais que queriam me ajudar, tinha coisas que eles não sabiam. E é um sofrimento. Quantas vezes meus sobrinhos recorreram para que eu desse aulas de recuperação, de biologia, de ciências, porque por mais que os professores ensinassem, não estavam entendendo, e os pais também não conseguiam ensinar, porque é um conteúdo específico. Então, eu acho que nesse momento, não só nesse momento de pandemia, em todos os momentos, eu, você, professor, a gente precisa usar de empatia, se colocar no lugar do outro, e acima de tudo, entender quem são os nossos alunos. Por isso que é importante não só a sondagem para escrita, não só a sondagem para matemática, mas a sondagem de vida, de entender, de compreender, porque a gente sabe o quanto tudo isso, a alfabetização para o letramento e para a escrita, para a alfabetização matemática, com carinho, com afeto e com respeito, todas essas aprendizagens, elas são potencializadas, elas são melhores desenvolvidas. Tá certo? E aí, claro, como a sua mãe está nessas questões de informática hoje em dia, de tecnologia, né? As TDICs, elas também são importantes. E alguns pais sabem utilizar, outros não. Então, é este cuidado, essa diversidade que nós temos, e que é muito bacana, e acho que o nosso ofício docente, ele é bom, porque por mais que a gente planeja qualquer ação de intervenção, a imprevisibilidade é o que nos move, nos motiva todos os dias. Porque é só ali, na prática, que eu sei se aquilo que eu estou preparando está funcionando ou não, o jogo de cintura, a dinâmica, pensar em outras ações de intervenções. Então, assim, é um momento muito difícil. E eu reforço que a prioridade é, sim, Valéria, a qualidade e não a quantidade. Não existe nenhum referencial, não tem nenhuma norma que diz, na verdade, quantas atividades por dia devem... Isso é uma decisão exclusiva do professor. Pode ser uma, pode ser 50. Mas quem decide isso é o professor. Não pode ser ninguém de fora, porque o único gestor de sala de aula, e aí sim, por todos os autores, gestor de sala de aula é o professor. E aí, se eu estiver fazendo alguma coisa errada, alguém pode intervir. Caso contrário, não. É muito cômodo para quem não está em sala de aula ficar estabelecendo faz isso, faz aquilo outro. Certo? Ah, João, mas e aquele que faz errado? Esse que faz errado, você vai advertir, vai conversar e assim por diante. Primeiro, orienta. Na orientação, continuando com teimosia, você vai, adverte, suspende, faz tudo que a lei permite. O que eu não posso é, em razão de uma parcela que eu reforço, que é muito pequena, e em função disso massacrar uma classe que tem se doado diariamente, muito mais do que a sua carga presencial, para fazer com que essa interação professor e aluno não se perca, e para quando a gente puder, no presencial, retornar, para que a gente retorne, ainda com esses vínculos de afetividade, mesmo com o período de distanciamento, que continuaram sendo alimentados e reforçados, porque sem isso não existe educação. E é isso que as pessoas têm dificuldade de entender. Sempre, Cláudia, as desigualdades sociais do nosso país, elas são evidentes. Por isso que as comparações com outros países me causam um pouco de estranhamento. Certo? Então, quando eu falo da matemática, então, claro, que quando eu penso na atividade não presencial e encaminho essa atividade aos pais, eu preciso encaminhar de modo que consiga minimamente ser executada. E sabendo que alguns, ou porque não querem, não vão realizar, e outros porque, infelizmente, não sabem. Tá certo? Quando do retorno, teremos um trabalho árduo para mensurar como se deu esse período longe da escola. Ah, eu consigo saber isso hoje? Reforço. É a primeira vez que isso acontece nas nossas vidas que a gente está aqui. A não ser quem está aqui desde a gripe espanhola, mas eu provavelmente não estava na escola nesse período. E aí, então, a gente, no retorno, a gente vai conseguir mensurar
os pontos positivos e negativos claramente, mas que não é a mesma coisa, seria da minha parte uma tremenda hipocrisia falar que é. A gente minimiza, tá certo, uma situação. É isso, Edna, me dói muito. Tem gente que não tem mesa para fazer. Eu sei o que é isso. Eu já morei num quarto cozinha com 10 pessoas. A gente não tinha nem espaço para dormir. Então, a gente não lida com esse agrupamento dos sonhos. O nosso agrupamento real é muito mais complicado, tá certo? É, Sandra Coelho, é verdade. E aí, mas agora imagina quem não tem uma irmã que se formou, quem não tem alguém professor na família. Se tem alguém, inclusive, pais que nunca frequentaram a escola. Não porque são preguiçosos, porque o nosso país, como o nosso desigual, ele potencializa que você não frequente a escola, porque é um país que não valoriza estudo, e que os políticos roubam muito mais, não dão exemplos, e assim por diante. E tem que ser executável sempre, tá certo? Então, por isso que as autoras propõem esse grupo de atividades, né? Então, brincar de banco, de caixa, de cliente, de vendedor, de loja, tá certo? De utilizar notas fiscais, comprovantes de pagamento, trabalhar com a sequência oral, nesse caso, é fundamental, porque a gente recorre a uma sequência escrita para reconstruir o nome do número, né? Então, sempre que propor essas atividades, é importante que isso seja feito de forma oral. E, de novo, quando as autoras escreveram esse livro e pesquisaram, nem se passavam. Então, claro que isso aqui eu estou falando é uma realidade do professor com o aluno em sala de aula, tá certo? A gente adapta tudo isso para uma atividade não presencial. Por isso que elas vão falar da busca de regularidades nesse processo, né? Então, além de trabalhar com os critérios para ordenar os números, né, é importante que a gente apresente. Toda vez que eu falo de dezenas, eu preciso de dois algarismos. Quando eu falo de centenas, eu preciso de três, que depois do dois vem o três, do cinco vem o seis. É importante trabalhar com este ordenamento, porque esta regularidade, ela vai cumprir dois objetivos, né? Então, ela torna possível formular esses problemas digeridos, a explicitar essa organização do sistema. Então, de novo, né? Uma coisa é trabalhar com a notação posicional, com a unidade, dezena, centena. E quando eu falo sobre uma situação problema, eu consigo ir além porque eu consigo formular esses problemas, tá certo? É trabalhar com enunciados mais abertos, mais amplos, né? E para a gente finalizar, ela vai falar da importância da relação do sistema de numeração com as operações aritméticas. O próprio Arne efetua e ele é a base dessa notação posicional, né? A soma, a adição, a multiplicação e a divisão. E a gente vai nessa ordem de começar com adição e subtração para ir incorporando as práticas e vivências de divisão e multiplicação, tá certo? E aí, à medida que as crianças vão avançando, a gente vai incorporando estas novas operações, né? Então, essas atividades, elas devem reunir algumas condições. E aí, falando dessas condições, a gente finaliza a nossa aula de hoje, né? Então, partir de problemas formulados pelo uso da numeração escrita. Isso é importante. Contemplar diferentes procedimentos, admitir diferentes respostas. De modo que essas aprendizagens, elas podem ser potencializadas e geradas no indivíduo ou no coletivo. É importante que se favoreça o debate, a circulação da informação. Inclusive, quando alguma criança errar alguma coisa, muito mais do que fazer isso de chacota, é importante que tudo isso seja discutido abertamente para que isso amplie o repertório de todas as crianças. E, por último, extremamente importante, é aproximar o uso escolar do uso social da notação numérica ou da notação posicional.
Por isso que fazer as atividades com loja, com mercado, com banco, simular essa mercadinho, feira, simular isso no espaço escolar. Algumas escolas têm experiências, são possíveis, né? Tem escolas que conseguem levar as crianças ao mercado, tem escola que consegue levar as crianças à feira, né? Então, são todas possibilidades fazer essa relação que existe do uso escolar com o uso social da notação numérica. E é isso, pessoal. Eu espero que tenham gostado. Se vocês tiverem alguma dúvida, mandem aí nos comentários, que nós vamos ter um momento ainda lá para frente. Tá certo? Que eu estou planejando, que também dá trabalho isso. Nós vamos ter uns esquemas, quando acabar todas as específicas, né? PEB 1, PEB 2 e diretor de escola, eu vou entrar depois com novas aulas, mas aí com resoluções de testes, pensando especificamente no concurso. Vamos vir com baterias, com aulas sobre os assuntos, mas não mais a aula só teórica. Então, eu monto questões e aplico esses conteúdos como eles podem caírem nos concursos públicos. Então, mas isso é lá para frente. Até porque, para responder a questão, eu preciso entender. Então, se ficou feinho meus desenhos, eu peço desculpa. Eu fiz com todo carinho hoje à tarde, pensando que seria uma forma de ajudá-los, tá bom? Mais uma vez, eu agradeço. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o seu like, compartilha. Tá certo? Amanhã a gente não tem aula, porque é ponto facultativo, e em ponto facultativo nós não temos aula, tá certo? Então eu volto com o específico de PEB 1, dia 29 de junho. A semana que vem é específico de PEB 2, tá certo? A semana que vai de 15 a 19 é específico de PEB 2, e a semana que vai de 23 a 26 é específico de diretor de escola. Então, para o específico de PEB 1, eu volto dia 29 de julho, tá certo? Amanhã é dia dos namorados, vocês curtem, aproveitam. Amanhã é ponto facultativo. Para quem tem as suas fés, hoje é Corpus Christi, que possa professar da melhor maneira, né? Entender e, quem sabe, essa esperança do corpo de Cristo no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, nos torne pessoas melhores. Tá certo? Então, sugiro também, como vão ficar 2 semanas PEB 1 sem ter aula, aquilo que eu falei para diretor: reassistam as aulas, foquem, não deixem de ficar assistindo aula só porque não tem. Pega uma, 2 aulas por dia e reassistam, tá certo? É importante, que quando vier a prova, não vai ter tempo mais para estudar. Aí é a prova e o que cada um fez nesse tempo que teve para estudar. Então, mesmo não tendo a aula aqui específica, por favor, estudem, tá certo? Então, eu agradeço de coração o carinho de todos vocês. Obrigado, Zélia. Então, bom fim de semana para todo mundo. Quem tem namorado, namorada, amanhã aproveita. Eu vou continuar tomando água, porque sozinho, solteiro, pandemia não dá para ter ninguém, também ninguém quer, não adianta, né? Cá vi um cara bonito desse, inteligente, cheiroso. Misericórdia, ninguém quer namorar com a minha pessoa. Jesus do céu, o que está acontecendo nessa pandemia? Não tem baile para ir, não tem forró, não tem samba, não tem nada. Ô, Jesus do céu. Tá certo? Então, muito obrigado. É isso mesmo, Cláudio. A gente tem países que a gente tem pessoas que não têm nem sala de aula, na chuva. Tá certo? Obrigado, Kátia, Lenice, Vera, Zélia. Tá certo? Muito obrigado pelo sempre carinho. Luciana. Beijo, gente. Vou de água também, chocolate. É o que eu vou, Fê. Continua engordando, que nessa pandemia eu devo ter ganhado acho que uns 15 quilos. Tá certo? Sandra Coelho. Obrigado. Sempre que tiver dúvida, pode perguntar. Maria, Alessandra, Renata, Cris, Josi, Gabriela, Aldenice, beijo para vocês. Tem vida, claro que tem vida, filha. Tá a vida gorda aqui, mas tem vida sim, tá bom, Cida? Só que assim, a nossa vida é dentro de casa, né? Porque, lembra, se você for sair, põe máscara, usa álcool, sabão, se ficar, puder ficar dentro de casa, melhor. Cuide de você, cuide dos seus. Nós não saímos ainda dessa
pandemia, tá certo? Adriano, o que que o Fábio falou? Que o Adriano deu risada? Você é solteiro, Fábio? Então também tem que correr atrás de alguém, né, Fábio? Isso, minhas paixões são. Não quero casar. Eu também sou apaixonado. Quem me conhece sabe o quanto eu gosto de estudar. Adoro viajar. Estou precisando do pós-doutorado. Ah, mas namorar é muito bom. Pena que nessa pandemia está bem difícil. Tem que fazer ela para todas as tampas, Aldenice. É que a minha tampa laciou um pouco, né? Por causa da pandemia. Mas Santo Antônio, eu não. Vai que ele me manda uma tranqueira, filha. Só eu sei que eu já passei nessa vida. Gente. Beijo para vocês, obrigado pelo carinho, tá bom? Amanhã não tem aula, a gente volta segunda-feira com específico de diretor, com PEB 1, dia 29, tá bom? Fiquem em paz e com Deus, tá certo? Sintam-se todos acarinhados e abraçados. Tchau!